Tá vendo aí? O pai morreu ontem, que eu acho que é o menino que o pai morreu ontem, com os amigos lá bebendo. Tá vendo aí? Foi bom porque agora eu filmei e vou pôr no YouTube, pra todo mundo ver qual é o carro. O irmão deu uma volta lá embaixo e sai de, por onde o irmão saiu de novo, viu? Vocês não viu o carro do irmão, viu? O carro, ó, quem sabe?